preciso de ajuda. Ai, vontade de tomar uma água, mas tá muito difícil. Ai. Não consigo tomar uma água. Me ajuda, alguém me ajuda. Eu acho que agora eu consigo. Como vou fazer? Eu tô com sede. Eu não consigo. Acho que agora eu consigo. Como é que eu vou levantar? Já sei.